Eu acho que não se entende o avanço da extrema-direita transnacional se nós não compreendermos que a extrema-direita, de maneira muito hábil, reconheçamos, lança a mão do que você mesmo disse, este aparelho que está nas nossas mãos 24 horas por dia, para produzir de maneira deliberada a dissonância cognitiva coletiva. Isto é, o que ocorre de fato é que esses milhões de brasileiros, eles estabeleceram um pacto. Um pacto que o seu querido Guimarães Rosa não ousaria colocar para o Riobaldo. O pacto é o seguinte: essas pessoas, e o William vai confirmar porque ele participa desses grupos, essas pessoas, Chico, só se informam no interior da bolha bolsonarista. E eles recusam, de maneira decidida, qualquer informação de outra natureza. Por isso, sempre é Globo lixo, CNN lixo, ICL Notícias lixo, etc, etc. Primeiro ponto. O Comunistas. que se... É isso. O que se cria, então, é literalmente uma estrutura impermeável à realidade. Isso é muito grave. Outro ponto que eu não vou... 10 segundos. Chico, e a gente podemos falar sobre isso um dia, Vivian. O modelo do neopentecostalismo associado à extrema-direita não é mais o Novo Testamento. Eles abandonaram o Novo Testamento porque Cristo, a mensagem de Cristo, não sustenta um projeto de poder como o deles. Você sabe qual é o modelo que eles associam o Trump e o Bolsonaro, Chico? Ao rei Davi. Rei pelas armas. E aquele homem que cobiçou a mulher do outro, Betsabá, possuiu a mulher do outro, quando a engravidou, mandou o marido, que era um militar, Urias, para Urias. o campo de batalha, para morrer, para então tornar Betsabá sua concubina. O modelo que o neopentecostalismo associa a Trump e Bolsonaro, acredite, Chico, é o rei Davi. Isso levaria longe, mas eu vou parar por aqui. Mas Pois é, obrigado, Chico, pelas observações. é bom só lembrar essa passagem bíblica, mas é bom lembrar também que para eles, né, o sistema que eles imaginam, o sistema, é o gigante Claro. Golias, que o Davi vai É derrotar. isso, Deixa eu exatamente. aproveitar e falar de um gigante, uma banda que eu gosto muito, Sepultura, e uma coisa que aconteceu num show do Sepultura em Fortaleza, no Ceará, no último dia 8. As imagens repercutiram nas redes sociais depois que isso aconteceu, e eu queria trazer esse tema para falar com o professor, que a gente já falou isso com ele aqui algumas vezes, sobre como o fascismo, o neonazismo perdeu a vergonha, né? A gente tinha um fascismo envergonhado aqui no Brasil durante muitos anos, ele perdeu a vergonha. Um homem foi flagrado por outras pessoas que assistiam ao show fazendo um gesto neonazista durante o show do Sepultura. As imagens viralizaram porque o homem foi espancado por outros espectadores do show lá em Fortaleza, e agora a polícia está investigando as duas coisas, né? O espancamento e também a apologia ao nazismo nesse show do Sepultura. Professor, o fascismo perdeu a vergonha, né? Isso é um ponto interessante para compreender. Nós temos que nos perguntar como é possível que a extrema-direita e o bolsonarismo tenham se enraizado de maneira tão rápida em tantos estratos sociais como ocorreu no Brasil. William, é porque o bolsonarismo é muito brasileiro. Eu me explico. O bolsonarismo, ele é uma espécie de retorno do recalcado do que é de pior na formação social brasileira. O que é de pior na formação deste país chamado Brasil foi a escravidão. Portanto, a negação radical da dignidade do outro. O que há de pior neste país foi a violência política que constitui o Brasil como um todo. O que há de pior, né, no país chamado Brasil é a desigualdade e a hierarquia. O bolsonarismo, em alguma medida, representou o retorno do recalcado. O bolsonarismo autorizou as pessoas a voltarem a ser racista, sexista, misógina, transfóbica, porque havia como uma espécie de autorização. Qualquer defesa de causa progressista, o bolsonarismo tem uma resposta: é mimimi. Então, nesse sentido, o bolsonarismo é forte porque ele trouxe à tona o que estava oculto, que é o pior da formação social brasileira. Mas vamos superar o bolsonarismo, tenho absoluta certeza. Mas não é só Aliás, já pausa. derrotamos nas eleições.